Yeah.
Almir, como é que se chama isso que vocês tocam? A importância é uma junção, né? Foi uma junção. Aqui tem tudo, né, cara? Aqui tem cúmbia, aqui tem cúmbia, tem cacuriá. Nisso que vocês tocaram agora? Tem coco, tem machixe, tem tudo. Tudo junto. Porque a métrica permite que você toque o que você quiser, cara. Samba de coco, samba rural, samba de roça, samba jazz, samba soul, samba, o que que você pensar? Tomando um caldo agora, né? É. Caldo. Boa, foi um caldeirão aqui, mesmo. Foi na caldeirão, mexeu com o tambor de crioula, mano. Então, não existe nada é impossível. Ritmo, você pode tocar da maneira que quiser, da maneira que te tocar. Não tem o ritmo errado, cara. Tem que tocar. Isso aqui é uma vibe, é a linguagem universal, brother. Que a gente nunca se viu, a gente conhece. Mas. Eu é que foi muito ensaio pra chegar até. Porra, que louco.